E agora a diferença entre privacidade e anonimato. Também enrola uma confusão aí. Anonimato refere-se especificamente à identidade da pessoa. A privacidade é manter o sigilo das atividades, das ações do indivíduo. Ou seja, o que ele pratica, o que ele faz, as atividades dele no meio físico ou no meio digital. Enquanto o anonimato busca evitar que as atividades do indivíduo sejam atribuídas a ele. Ou seja, impedir que se associe. O conteúdo que ele está transmitindo ou a atividade que ele está realizando, a identidade dele. Aí, isso é, isso se chama anonimato, tá aí a diferença. Me aprofundo aqui, mais ainda aqui, ó. Anonimato: enviar uma mensagem sem revelar o nome ou o endereço de onde partiu a mensagem. O indivíduo envia a mensagem, a mensagem está pública, então nesse caso, por exemplo, não há privacidade, é uma mensagem pública para todos verem, por exemplo. Só que ninguém sabe quem enviou a mensagem, não sabe a origem, por exemplo. Usando a Redditor. Por exemplo, não se sabe a origem da mensagem. E a privacidade ela pode opcionalmente revelar a identidade do indivíduo, mas não revelar o conteúdo da mensagem, criptografando ou codificando a mensagem. Então, o indivíduo anônimo ele pode escolher também se comunicar de forma privada, ou seja, também esconder suas atividades, além de esconder sua identidade, ou esconder apenas a sua identidade e publicar o conteúdo. Como faz indivíduos corajosos, inclusive, que denunciam é, pessoas em cativeiro. Inclusive, denúncias, anôn a, denúncias anônimas salvam vidas todo ano. E privacidade: o indivíduo ele pode ter privacidade anonimato ao mesmo tempo, mas se ele quiser, ele pode ter apenas privacidade e ofuscar apenas as suas atividades e não a sua identidade, ok? Eu espero que isso tenha ficado claro. Também, se não Terá vários exemplos na outro evento, no outro evento que eu vou fazer, porque você deveria ficar anônimo em 2023. Lá eu vou trazer mais exemplos sobre anonimato.